Perforación de pozo profundo, 30 metros, Canuto Manabí, Ecuador. Na mira do flash da fama nós mete marcha. Se pai nós se tromba nas melhores evoadas. E tu faz stories postando minha glocada. Cê se faz de santa, mas eu sei que cê é safada. Só se faz de santa, mas eu sei que pata. Tocando escobar, as bichas. Extracción de tubería de perforación. Mira do flash da fama nós mete marcha. Se pai nós se tromba nas melhores evoadas. Limpieza de pozo. Até assustei com as suas mensagens. Fazia um tempo que eu não te via. Mas fiquei sabendo que tu tá solteira. Curtindo a noite da com as amigas. Achei interessante que tu tá de volta. Aproveita o momento, curte a vida. Quer motel de luxo, entra na Evo. Que eu vou te levar pro ouro. Vale gravar e postar no Instagram. Se não pega com os meus contatinhos. Vamos viver o momento, fuder teu do tempo. Sem contar que tu tem uma sentinha. Aproveita e faz o favorzinho. Aproveita e faz o favorzinho. Ranurado de tubería para el ingreso de agua. Colocación de grava para el filtrado. Limpieza final y prueba de bombeo.